A Rádio Mundial apresenta programa Umbanda Linda, falando sobre a magia da vida, com o sacerdote Alexandre Comino. Olá, meus irmãos da Rádio Mundial, eu sou Alexandre Comino, sacerdote de Umbanda e bacharel em Ciências da Religião. Nós estamos hoje aqui com dois convidados muito especiais, o Valtão da Moa Konoya, que é um indianista, eu posso dizer assim, meu irmão, um indianista, um especialista da cultura indígena. Eu sou um autodidata. Ele é um autodidata. Um indianista tem que ter formação. Existe formação para isso. Entendi. O Valtão é o autodidata mais conhecedor da cultura indígena que eu conheço, que eu já ouvi falar. E estamos recebendo aqui também nosso queridão Cristiano Nascimento, sacerdote Umbanda, que tem o terreiro ali em Guarulhos. Eu nunca lembro, eu faço uma confusão danada com o nome dos terreiros, meu irmão. É o Templo Cultural Tupinambá. Muito bem, então estamos recebendo, antes do programa começar, a gente estava comentando aqui com o Valtão a questão do pajé, aproveitando a presença do pai Cristiano, do Cris, que é um praticante de xamanismo, e a pergunta que não quer calar, que a gente estava aqui conversando com o Valtão, é: nem toda a tribo tem pajé, meu irmão? É verdade, os xamãs, por exemplo, não têm o pajé. Eles têm lá as famílias que têm o conhecimento quando alguém adoece, tem os dirigentes de cerimônias, né? É uma cultura muito própria, muito diferente de alguns outros povos, né? Que não tem essa figura do pajé. Não tem um pajé que vai curar alguém ou que vai fazer uma pagelança, não existe isso. Pro xavante, não. A gente tem, por exemplo, os Funiô tem um único pajé. Os Cariri Xocó também tem um único pajé, se não me engano. Os Funiô são, das tribos, uma das poucas que tem um ritual muito extenso, um ritual de 3 meses, não é? E a gente estava falando no programa da semana passada que as pessoas acham que índio é tudo igual, é tudo a mesma coisa. Do ponto de vista da Umbanda, acaba se caindo numa vala comum muito parecida. Porque na Umbanda é comum entender que o caboclo é índio e caboclo é tudo a mesma coisa, e a pessoa acha que aquele caboclo índio é esse índio genérico. E entramos nessa questão do pajé, o pajé que é um xamã, o pajé que é um curador. E aí a gente chega aqui também nessa, no campo do Cris, porque temos um xamanismo brasileiro que é uma pajelança. É isso, Cris? E é interessante como é plural, né, essa pagelança, porque a gente, trazendo para o universo umbandista, quando o médium incorpora o caboclo, aquele caboclo, quando vem em terra, está praticando xamanismo, porque ele está trazendo uma cultura antiga, nativa, ancestral, e aí você vai encontrar uma diferença de um outro médico que está trabalhando com outro caboclo, porque traz uma outra cultura, também do Brasil, também indígena, mas com suas diferenças. Então, dentro de uma mesma linha umbandista, você vai encontrar práticas xamânicas diferentes através da presença do caboclo. Isso é incrível, né? É muito particular, muito individual, mas ao mesmo tempo se assenta nessa coletividade da linha de caboclo, que é uma linha pioneira na Umbanda, né? Como você costuma dizer, é lindo. E é engraçado porque as pessoas também têm uma mania de misturar o feiticeiro, o pajé é o feiticeiro, não. Feiticeiro é o feiticeiro. Dentro das culturas, o feiticeiro não é uma figura benquista, nem bem vista. Pode acontecer de um pajé também ser feiticeiro. Mas o feiticeiro é o cara que faz o feitiço é uma coisa ruim. Muitas vezes um pajé ou
uma família vai trabalhar lá xamanicamente para tirar um feitiço, né? Mas as pessoas confundem às vezes o curandeiro com o feiticeiro e com o pajé. Não, o curandeiro e o pajé são a mesma figura, mas o feiticeiro é uma outra figura. E isso que você diz, Cris, são as diferenças. Um caboclo de um povo lá do Maranhão é um caboclo diferente de um povo aqui dos Guaranis, de um Tupinambá, entendeu? Completamente diferente, né? Um caboclo lá da região amazônica é diferente, são etnias diferentes. Então tem cores diferentes, objetos diferentes, entendeu? Tem similaridades? Tem. Às vezes usa o maracá, às vezes não usa. Tem tribo que não usa o maracá. O maracá não são todas as tribos que tem, né? Tem tribos que têm outros instrumentos. Tem tribos que os instrumentos mais importantes são as flautas. Há casos de tribos que as flautas são os mais importantes. Tem tribos que não tem flauta nenhuma. Canta Xavante, por exemplo, tem uma buzina, mas é maracá, chocalho, tem chocalho com unha de veado, e unha de veado e de anta, que é maravilhoso o som, né? E canto. Não tem flauta. Eu me lembro lá na Moa, Conoiá, para quem está ouvindo aqui a gente agora, a gente está com o Walter, que ele é responsável pela Amoa Conoiá, que é uma loja aqui em Pinheiros, fica na rua João Moura, onde você encontra artigos indígenas de todas as culturas e onde existe o respeito por essas culturas, o amor por essas culturas. E ali na Amoa Conoiá você mostrou pra gente uma flauta comprida. Não é uma flauta, é um... Como chama? Buzina. Uma buzina que faz parte de um ritual secreto, uma compridona. Você fala, não. Não, didiridu é australiano. O que eu te mostrei foi uma... Não é um ritual secreto, é aquela de dois tubos. Que as mulheres não podem chegar perto. Essa é a jacuí, uma flauta tradicional lá do Alto Xingu. As nove tribos do Alto Xingu têm essa flauta. Ela é de origem camaiurá, né? A flauta do jacuí. Eles contam, né, que na época do matriarcado as mulheres é que eram as donas dessas flautas. E os homens ficavam recolhidos, ficavam lá no cantinho deles, meio humilhados e tal. Um dia eles giraram o zumbidô. O zumbidô é um instrumento que eles usam para evocar o espírito do beija-flor, que é o dono do pequi. Então eles foram no terreiro, giraram o zumbidô e as mulheres morrem de medo. Elas correram, largaram as flautas e eles pegaram. Simples assim, a mudança do matriarcado para o patriarcado, eles contam com essa sintetização. E daí é proibido, é terrível. A ponto de, por exemplo, eu tenho hoje um conjunto lá, eu mostrei para vocês. Se vem algum índio lá, eles sabem que eu tenho essa flauta. A hora que eu vender, eu vou pedir outra. Então tem o rádio que rola, que todo mundo sabe, que é de manhã e à tarde. Ah, o Walter... vendeu a flauta, ele está querendo outra. Então, quando vem alguém de lá, que está trazendo a filha, a irmã, a esposa, eles dizem, Walter, tem jacuí aí? Tem. Está guardado? Está. Porque as mulheres não podem ver. É proibido para as mulheres ver. Essa coisa da divisão dos poderes, né? E, agora, tem um volume de flautas, as flautas do Quarupi, por exemplo, que são belíssimas flautas, né? Mas, no geral, as flautas, isso é quase que genericamente... Onde as flautas têm as chamadas flautas sagradas, elas são proibidas para as mulheres, a ponto de alguns lugares terem a casa das flautas, como alguns lugares têm a casa das máscaras. No Carajá tem a casa das máscaras, que é a casa do Aruanã. Lá nos índios Anauenenauê, que é um povo lá do noroeste do Mato Grosso, tem a casa das flautas, as mulheres não entram lá. As flautas são objetos masculinos e são relacionadas com os espíritos, né? Elas são... como se fossem entidades mesmo. Flauta é outro instrumento poderosíssimo, né? É um instrumento de uma altura, de uma beleza, né? Mas no xamanismo, né, tem lugares, alguns grupos norte-americanos têm as flautas maravilhosas. Tambor, né, também, né? Tambor. Muitos, né, tambores, é. Cherokees, os Lakotas. São maravilhosos. Que trabalha mais uma energia da terra, o tambor, né? E a flauta vai trabalhar mais uma energia sutil, assim. Da terra e do coração, do coração, né? Que o tambor, quando toca... É o pulsar da terra, pulsar, né, da terra. E aí você encontra também na cultura sul-americana...
a ligação com a Mãe Terra enquanto Pachamama, que também tem flauta, também tem tambor, também tem maraca. É. E tudo parece que se separa, mas ao mesmo tempo se encontra. Se encontra. A relação deles, né, desses povos, e aí a gente pode generalizar, eu chamo de tudo de índio, né? A gente fala os indinhos loiros lá da Lapônia, da Finlândia, que são os Sami e os Lapões, os índios lá de Hokkaido, os japoneses, não são japoneses, são eurasianos, o povo Ainu, que é um povo que conhece a terra. São esses povos que conhecem energias, os quatro elementos, a relação deles é com a terra. Nós, entre aspas, urbanoides, a gente perde essa relação, né, Cris? Por que o xamanismo hoje é o xamanismo urbano? As pessoas têm uma necessidade. Então, pessoas como você, como o Alexandre, como o David, são pessoas que são facilitadoras dessa relação das pessoas, entre aspas, comuns, que estão buscando ou reencontrando, tentando reencontrar essa relação com a natureza. Pisar na terra, tocar um tambor, sonar uma flauta, brandir o maracá. Eu estava falando aquela história do maracá, né, que quando você gira o maracá, o universo está ali dentro, você está girando as forças do universo. É um respeito muito grande, né? Conseguir viver de uma maneira mais natural, acho que é o desafio. E quando a gente pronuncia essa palavra natural, não quer dizer somente ter uma consciência maior da alimentação, mas é com relação ao cigarro, à bebida, ao que você consome e como viver a sua essência natural. As pessoas, quando chegam para conhecer o xamanismo, elas descobrem que a maioria das vezes elas não escolheram o caminho delas. Ou seja, elas saíram do seu caminho natural, daquilo que o seu espírito essencial poderia oferecer para elas, e vão viver de uma maneira muito artificial, tentando corresponder à expectativa de muita coisa, né? Da sociedade, da família, e se perde da sua natureza, né? Que é um caminho que começou lá em outras vidas, e aqui é mais uma etapa, né? Mais um capítulo desse caminho de um espírito só, né? Saber equilibrar isso, buscar equilíbrio para isso. Muitas vezes, eu chamo de portais, né? Umbanda, as religiões, né? As religiões anímicas, entre aspas, né? São chamadas religiões da sensibilidade, né? Porque você vai ter a relação com algum elemento da natureza, com a água, com ar, com fogo. O xamanismo tem muita cerimônia com fogo. Os índios têm essa coisa muito naturalmente, né? A Umbanda tem, porque tem os indivíduos que são os representantes. As chamadas religiões ocidentais, elas perderam isso, né? Essa religião monoteísta que matou as chamadas sacerdotisas, os sacerdotes, né? E chama tudo por uma coisa que é manipulável, está relacionada com o Estado, com a relação de poder. Mas é muito interessante que todo mundo, no fundo, né, acaba guardando uma centelha dessa essência. A gente brinca muito que a gente vê na Bahia, a igreja do Nosso Senhor do Bonfim tem a lavagem das escadas, né? As pretas vão lá. É um encontro de culturas, né? Culturas, entendeu? Um sincretismo, né? Muito forte. E a água, né, que vai limpar. É. Né? Entendeu? As águas de Oxalá. Cheia de ervas, cheia de perfumes, né? Incrível. Mas a gente estava comentando uma coisa muito interessante. Na maioria das tribos, o xamã ou o pajé é homem. No entanto, ainda existem em algumas também pajé mulher. Certa vez a gente recebeu no colégio Pai Benedito do Rubens, quando o Rubens estava aqui ainda, certa vez um pajé de uma tribo, não lembro agora se era chave, não lembro qual era a tribo, então não vou falar. Mas o pajé disse assim: antes tinha pajé mulher naquela tribo, mas o pajé homem viu, a pajé mulher era muito mais poderosa, então o homem deu um jeito de tirar ela da jogada. Verdade. Deu um jeito de evitar que a mulher fosse pajé, porque ela era muito mais poderosa que o homem, e aí o homem usou a força para ela não exercer esse poder. O pajé que falou isso. O pajé falou isso. Isso foi gravado, registrado, digitado, publicado no jornal de Umbanda Sagrada. Eu acabei de contar aquela história dos que tomaram a flauta, né? Que é o matriarcado, eles viraram o zumbidor e tomaram das mulheres. As mulheres são muito melhores, né, meu irmão? Olha, nesse momento, no momento atual que a gente está vivendo,
tem um movimento entre as mulheres indígenas, acho que é o movimento das mulheres no mundo, né? Não é. E as indígenas não estão atrás. É, hoje você tem empoderamento das mulheres dentro das aldeias, porque, na verdade, nas aldeias, por conta da maioria das tribos, não são todas, mas a maioria, os casamentos são por matrilocalidade. Então, é, eu tenho 3 filhos homens. Os meus filhos vão casar com outras 3 índias e vão morar na casa dos pais dela. É o contrário dos muçulmanos. É, a gente vai ter que pagar o dote. Tá? Os muçulmanos, quem tem filha mulher, paga o dote. Com os povos, esses povos indígenas do casamento de matrilocalidade, o homem vai morar na casa do sogro e vai trabalhar de 1, 2 até 3 anos para acabar de pagar o dote. Entendeu? E de um tempo para cá... Ah, e nesse caso, o que acontece? É a mulher que passa a cultura. A criança nasce, a língua que vai aprender é a língua da mãe. Se a mãe for um casamento intertribal de uma língua diferente, vai aprender a língua da mãe. Então, a mulher é muito poderosa nesse sentido. E, na verdade, a mulher é a dona da aldeia. Dizem que, assim, a criança é a dona da aldeia, a mulher... Não, como é que é? Eu sei que o velho é o dono do mundo. Orlando Vilas Boas falava uma coisa assim que era muito engraçado. Mas, na verdade, o que eu observo onde eu vou, onde eu já fui, as mulheres é que são que mandam na aldeia. É, o poder é delas. Né? Por exemplo, a não muita... é muito diferente lá em casa, não. Não, pois é. Vem, Cris. Você caça no mundo todo, né? Você caça, traz a caça, a mulher vai cozinhar. Se ela está meio branqueada com você, ela não te dá a comida. É, o homem cria uma forma de desempoderar a mulher no início da era agrícola, né? Quando ele cerca os animais. Exatamente. E descobre que o macho participa da gestação. Porque até então ele via na mulher uma deusa, que a barriga começava a crescer, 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 e de repente sai um filho dali. E ele não sabia que ele tinha participação nisso. Quando ele cerca os animais, ele percebe, e aí ele desempodera a mulher e fala, não, sou eu participo, né? Embora ter a dor do parto seja uma especialidade das mulheres, a gente não quer passar por isso, né? Mas o homem começa a desempoderar a mulher nesse momento aí. A gente não aguenta isso. Nem uma encavada, né, não, irmão? Que gerar a dor do parto. Chora por bem pouco, né? Aí a gente pergunta quem que é o sexo frágil, né? Quem será que é o sexo Mas frágil? Na aldeia, elas mandam na economia, elas é que decidem, né? E, assim, é muito engraçado, por exemplo, lá no Parque Indígena de Xingu, uma aldeia ela é circular, né? Tem as casas, as famílias, os clãs, e no centro da aldeia tem a casa dos homens. E assim, parece que eles mandam. Então os velhos, os homens, se reúnem lá e decidem, tomam alguma decisão e voltam para casa para conversar com as mulheres. Elas já decidiram há muito tempo. Se elas não topam, eles vão ter que voltar e rediscutir. Vai fazer outra reunião até eles chegarem do jeito dela. Porque na verdade, elas querem. É isso. Ó, incrível, né? Eu vejo, quando eu vou em aldeia comprar objetos, eu aprendi com o tempo, no começo eu quebrei a cara. Assim, eu levo... O Pedro está ali rindo, eu acho que eles... Eu levo coisas para agradar as mulheres. Porque se eu agrado elas, eu consigo comprar coisas que talvez eu não conseguisse comprar. Eu vejo um colar no pescoço de um menino lá e falo, ah, que lindo, eu quero comprar. Tem que falar com a mulher. Ela que dá o preço. Porque é o seguinte, a mulher, em qualquer cultura, ela que sabe o valor das coisas. Como é que é essa relação na Moa Konoá, meu irmão? Porque eu... A gente já conversou várias vezes sobre isso, às vezes chega lá a pessoa totalmente urbana e totalmente consumista, e chega e ainda quer pagar sermão para você, querendo saber, ó, como é que você comprou isso aqui do índio, e você respeita o índio, você paga o índio. É, porque na verdade, muita gente tem a visão de que o índio é um coitadinho, né? Ou então o índio só é bom quando ele é bonzinho. O índio é ser humano como qualquer outro. Tem índio sacana, tem índio, sabe, esperto. E ele tem que estar pelado com uma pena na cabeça. Ele não pode saber o que é telefone celular, né? E assim, como se eles fossem todos ingênuos, né? E o cara vem para a cidade, meu. Como se não fosse humano, né? Exatamente. Não é humano, então, é um bicho índio, né? Chega a gente lá e pergunta, ah, mas e o dinheiro dos índios, eles recebem? Eu costumo brincar, falar assim, ó, se você ouvir a notícia na rádio, na televisão, que um negão barbudo assaltou uma tribo, pode saber que fui eu, né? Porque se você não estabelecer uma relação de confiança, não rola. A gente vai fazer 24 anos. 24 anos. Em maio a gente completa 24 anos de loja. Se não tivesse uma relação,
boa, não existiria. Porque é o seguinte, um índio faz um objeto. Isso aqui, ó. Ele chega lá e me fala, eu quero tanto. Né? Eu falo, olha, tá caro. Eu tenho que colocar. Porque assim, se você está no mato, você vem para a cidade, você fica meio avariado. Fica no mato 6 meses e volta para a cidade. Você perde a noção do valor das coisas. É. Eu já experimentei isso, ficando 15, 20 dias fora. Quando você chega, aí ele chega lá e pede um preço absurdo. Eu falo, não, isso aqui não vale isso. Então quanto vale? Eu falo, vale tanto. Né? Às vezes ele chega e põe o preço lá embaixo. Também é um problema, não é? Não posso fazer isso com ele. Porque se eu fizer isso com ele, ele fica desestimulado. Ele não vale a pena fazer. Como às vezes você encontra algum lugar, alguém oferecendo algo que veio do índio, num preço que não paga nem o avião, não paga nem o correio para mandar isso. Porque, na verdade, assim, e as pessoas, mas está lá, isso não custa nada. Custa, isso aqui tem um conhecimento. Olha, para tirar o coité, né? Olha o trabalho. Fez aqui os aerofólios do coité, a madeira, tudo tem um conhecimento. Você tem que valorar isso. Quando eu comecei com a loja, eu comecei a falar assim, isso não é artesanato, isso é arte. É arte. Isso aqui, ó, depois que você começa a conhecer... Arte, cultura, informação. Você vai saber que isso aqui não é um maracá tapirapé. Tapirapé tem marca, o carajá tem marca, são como brasões, são marcas, entendeu? Né? Como a gente, lá nos Estados Unidos, Lakota é uma coisa, Sioux é outra, Cherokee é outra, eles têm marcas, eles têm o jeito de fazer o tambor, também, grafismo, né? O jeito... porque é são uma identidade própria. Tem né? Identidade própria, canto próprio, então isso é arte. Então eu comecei a valorar e chamar isso de arte. E conversar com eles, essa coisa do mercado, existe um mercado, né? Existe um mercado. Então, o objeto, quando ele é bem feito, quando ele é caprichado, ele tem um valor maior. A gente está quase já encerrando os nossos 30 minutos de programa. Eu gostaria que você, por favor, convide as pessoas para conhecer a Mooca Noiá, onde mas fica, conhecer qual o terreiro do meu amigo Cris aqui também, que eu quero ir lá conhecer. Nós vamos lá, mas chame para a Mooca Noiá. A Mooca Noiá está lá à disposição. A gente tem Instagram, tem site, tem Facebook. A Mooca, na verdade, você fala Konoya. Konoya é uma palavra japonesa que significa esta casa. E Konoya é jabuti na língua dos índios Axaninka. E é engraçado que o jabuti carrega a casa nas costas. Né? Que louco, então é uma associação. Né? Eu descobri uma vez, uma senhora japonesa passou lá e falou, esse nome, Konoya, japonês é esta casa. E a Mooca é jabuti na língua de um outro povo, o povo suruí lá de Rondônia, que fala a língua tupi-mondé, né? Que é, você vê, você tem tupi em Rondônia, você tem tupi aqui, tem tupi lá no sul, lá no norte do Brasil, e regiões diversas, mas a família linguística, o tronco linguístico é tupi. E a Mooca Noiá está ali na João Moura, em Pinheiros. 1002. E qual o telefone lá, meu irmão? 3061-0639. Eu insisto que eu quero que todo mundo vá lá conhecer esse trabalho, que é lindo, que é incrível. O Cris, a gente ainda vai estar aqui muitas outras vezes, em muitas outras oportunidades, para falar mais sobre o xamanismo também, não é? É, o xamanismo é uma coisa que as pessoas precisam conhecer mais, né? Para se conhecer. O xamanismo é um caminho de autoconhecimento. Maravilhoso. Cris, uma mensagem aí. Encontrar, né? Encontrar a missão da alma é algo que me move a estudar cada vez mais o xamanismo. Muito pra gente conhecer. Tenho certeza que esse não será o nosso primeiro encontro. Tenho muito a aprender com você. Acho que a gente aprende um com o outro, na verdade. Vamos trocar. Xamanismo é troca, né? É isso aí. Gratidão. Xamanismo é troca, gratidão. Eu agradeço aqui o Valtão da Mooca Konoya. Agradeço o meu queridão Cristiano Nascimento, pai Cristiano Nascimento, xamã Cristiano Nascimento. A gente tem uma vida junto, né, meu irmão? Minha gratidão à Rádio Mundial. Esse é o programa Umbanda Linda aqui na Rádio Mundial. Todos os domingos às 14h30 e nós vamos ao ar também no YouTube, canal Colégio Pena Branca no YouTube. Veja lá, todos os programas estão lá no YouTube. Um abraço, muita gratidão a todos desta casa aqui. E salve os caboclos. Salve os caboclos. Muita coisa. Salve. É Coporã. Choro do
Rádio Mundial apresentou programa Umbanda Linda, falando sobre a magia da vida, com o sacerdote Alexandre Comino. Show.